Fala pessoal, estou aqui direto da Mega Motos e hoje eu tenho promoção muito boa, imperdível, moto 250 a preço de moto 160. É mais barato, não tá? Mais barato mesmo. E aí, Paulinho, tudo bom? Tudo certinho. E aí, galera, como é que vocês estão? Beleza com vocês? Olha só, hoje, muito importante, vocês já viram aí no título do vídeo, hoje é bem legal mesmo para você que quer uma Apache RTR 200. Você vai comprar hoje, a oportunidade de comprar uma Apache RTR 200 a preço de 160 motor de plástico. É, dizia até que tá a preço de bis. Da asa de frango. É, mais barato que uma bis. Mais barato do que uma bis, mais barato do que um motor de plástico da asa de frango. Vamos lá, Pablinho. Vamos nessa. Vamos mostrar pro povo aí. E galera, é o seguinte, nós colocamos duas Apaches aqui nas cores, aquela ali a preta, essa aqui a azul. E é o seguinte, como vocês viram no título, é a versão CBS. Pablinho, manda ver aí. Galera, é o seguinte, ó. Promoção por tempo limitado. Então, pra galera aí que acompanha, sabe que quando a gente diz que a promoção tem um prazo e vai acabar, é porque acaba mesmo. Assim foi os preços quando eu falei que aumentaram. Então, quem tá procurando a moto Apache e quer realmente aproveitar essa promoção, chegou o seu momento de vir e adquirir a sua CBS por R$16.490. A moto tá com R$1.500 de desconto. R$1.500 de desconto? Velho, não é pouco desconto não, é muito. E é o seguinte, tempo limitado e até onde durar o estoque. Até onde durar o estoque, exatamente. Você sabe mais ou menos quantas motos você tem aqui para vender? Eu devo ter umas 20 motos. 20 CBS. CBS. E lembrando, pessoal, somente nesse preço aí de moto 160, motor de plástico, não é essa não, filho. Essa moto é boa. Eu tô falando do preço. Nesse preço de 16.490. Lembrando que a promoção não é acumulativa. Então, se você vê em algum dos nossos canais algum tipo de promoção, não soma. 16.490, pagamento no Pix. Tá, a gente tá gravando no dia 28 de junho. Eu já vou estar postando amanhã, pronto. Dia 29. Tem a data aí de finalização dessa promoção? A data prevista vai ser meado lá pro dia 15 de julho. Então você coloca lá até dia 15 de julho. Mas pode ser que a gente consiga esticar um pouquinho, a depender da quantidade que a gente ainda tenha em estoque. Também se acabar antes, acabou antes. Lembrando, pessoal, vou reforçar, é a versão CBS. Nós vamos mostrar aqui detalhes da versão CBS e tem a versão ABS também. Então vocês vão entender quais são as diferenças e cada um de vocês vai tomar a decisão de qual é o melhor. Lembrando que o valor da ABS está quanto? R$19.990. E a CBS em promoção R$16.490. Vamos começar aqui com a CBS e você explica aí volume de tanque, 12 litros, não é isso? 12 litros. Freio a disco nas duas rodas, lembrando que o freio é combinado, quando freia a roda dianteira, vai uma porcentagem do freio para a roda traseira e vice-versa. Mas vocês já estão acostumados, já sabem demais, né? Farol em LED, né? Ele tem aqui um DLR também, dando uma aparência mais esportiva. Não tem mais a capa do painel, dando mais esportividade na pilotagem. Linda mesmo. Beleza? Painel digital. Então, 100% digital. 100% digital. Essa tem conectividade? Essa não tem conectividade. A conectividade vai estar na ABS. Certo. Beleza? Essa é aquela versão... Pessoal, para só lembrar vocês, essa é a versão antes da ABS. Então, tudo que a gente falava super bem dessa moto antes da versão ABS é a mesma coisa, tá? É uma moto, é igualzinha à ABS, o mesmo powertrain, a mesma coisa. Você só não terá alguns itens como ABS... a conectividade e alguns detalhezinhos também ali que, vocês vão, que o Pablo vai mostrar e também os mapas de potência. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Essa moto tem 21 cavalos, galera. Facilmente você consegue viajar, ultrapassagens, passar de 120 km. Tem um proprietário aqui que já está desde o início, que disse que já botou 145 km por hora em rodovia, viajando normal, tá? Tem review seu também no canal. Tem review meu. E eu lembro disso. Muito, mas é uma versão anterior a essa, tá? A versão Sim. anterior, aquela a primeira versão. Essa versão aqui tá muito melhor. E essa aqui tem USB? Tem USB. Essa aqui tem USB essa, que na outra que na não tem, né? Não tem, essa o USB tem fica aqui embaixo do banco, embaixo não é do isso? Banco, positivo.
Então e vamos lá, pedaleira em alumínio, dá uma sacada só aqui, ó. É, o acabamento dessa moto escapamento é muito legal, muito bonito. Então a moto ela vem com uma qualidade na preparação dela excelente. E ela vem com essa esportividade, né? Vem o bloco do cabeçote vermelho, né, para dar mais uma. Aqui, ó, galera. E ela tem essa capa aqui acima do tanque. E muita gente acha que é ruim, mas na minha opinião isso é positivo, porque você protege a parte do tanque, que se você tombar com uma moto dessa e danificar o tanque, o prejuízo é muito maior do que com plástico. Troca só a carenagem, né? Exatamente. E a maioria hoje das motos já trabalha com isso, inclusive motos que vocês sabem da qualidade já trabalham com essa estética e com essa funcionalidade de capa sobre o tanque. É bocal do tanque tipo aviador, mas é semiguidão mesmo, né? Semiguidão é porque mesmo. Ele não é tão esportivo assim, ele não é tão encurvado. Eu preciso falar, é porque é um semiguidão, mas ele não é incômodo. Porque se eu falar semiguidão, o cara vai pensar que ele vai ficar na posição racing. E não, você vai ficar na posição confortável. É um semiguidão, mas é um semiguidão que você vai poder rodar na cidade. Não é aquela dificuldade de você fazer o estressamento. Olha só aqui, ó. Ó como você consegue estressar a moto. Bem, então é uma moto pensada para o trânsito, para o uso urbano, mas também com esportividade. Tem coisas legais também no painel, que remete à esportividade. Tem shift light também, como vocês estão vendo aqui. Tem um shift light que ela orienta a hora correta de você fazer a passagem das marchas, no tempo certo. E, galera, essa moto aqui é uma moto excelente para você que quer viajar, rodar na cidade com economia. Eu lembro que a primeira vez que eu rodei nessa moto, lá atrás, quando foi lançada, de cara eu já disse, aqui é a mesma pegada de um FZ25. Na época não tinha FZ25, era Fazer 250 que se chamava, mas eu garanto a vocês, é a mesma potência, 21 cavalos. Então tudo que você faz com a FZ25, você vai fazer com a Apache RTR 200, só que essa versão aqui você vai pagar R$16.490. E Pablo, quais são as formas de pagamento aqui dessa moto? Vamos lá. Forma de pagamento, eu tenho financiamento, você pode vir falar com a gente através do Instagram, WhatsApp, fazer a simulação, consórcio e cartão de crédito. O valor dela na promoção é para pagamento no Pix, mas a gente também vai estender a promoção para quem for pagar ela nas outras formas. O que é que eu quero dizer com isso? Ah, tem loja que você vai chegar e o cara vai falar, ah, eu vou pagar a prazo, então o valor volta para R$17.990. Não, você vai pagar os mesmos R$16.490 mais a taxa. Você não vai perder o desconto. Você vai ter o desconto mesmo pagando a prazo. Lembrando que a taxa vai ser decorrente da forma de pagamento que você escolheu. Financiamento, consórcio ou cartão de crédito. Então fica os R$16.490 como base, mais as taxas que forem cobradas. Exato, porque tem loja que faz, ela tira a promoção e cobra as taxas. Sim. Não, você a gente vai manter não vai fazer a promoção. Isso. A gente vai manter e você vai pagar e coloca as taxas. Forma, de legal. Você legal, gostei. Gostei, legal mesmo. E é isso, galera. Essa moto aqui você vai poder rodar, viajar, tá? É uma moto muito interessante pelo preço, R$16.490. Como eu falei, e sem brincadeira, tá? Sem brincadeira mesmo, você vai estar pagando uma moto dessa o preço de uma moto 160, 150, tá? Da concorrência. E eu acho muito agressivo. Pablo, aí eu vou fazer uma pergunta que não tá no script, né, velho? Por que vocês conseguiram esse preço assim tão interessante? Olha, a gente briga muito, muito mesmo, para redução de preço, tentar manter um valor mais atrativo, uma linha de combate melhor, né? Então a gente trouxe a linha ABS junto com a Dafna, não é que eu trouxe, mas a fábrica trouxe. Sim. O ABS para a moto e a gente viu o que a galera estava preferindo comprar a ABS, porque a diferença era um pouco, digamos assim, era mil e pouco de diferença, R$1.000 ou menos de R$1.000. E aí a gente lutando lá com o fabricante, a gente conseguiu R$1.500 de desconto. Legal, cara, legal então mesmo. Então a fábrica lançou essa promoção nível Brasil, né, mas a gente aqui brigou, fomos uma das concessionárias que mais brigaram para conseguir algum tipo de desconto. Muito bom mesmo. Lembrando, pneu sem câmara, pneu com roda de liga leve, pneu sem câmara, LED, DRL, acabamento de primeira. Agora vamos mostrar a ABS. Só pra gente. Depois eu venho aqui pra preta, galera.
Vamos mostrar a ABS, quais são as diferenças? Você já mostrou esteticamente qual a diferença? Vamos lá, a primeira diferença, ela não tem aquele negocinho, parece um bigode, sei lá, uma sobrancelha. Sim. Né? Não tem. Ela vem com Smart Connect, que você pode ver aqui também, ó. Smart Connect. Aqui. O painel, ele vai marcar o ABS, que lá não marca porque não tem. Uhum. Tem a regulagem na manete de embreagem e na manete de freio. Então você pode regular aqui sua manete. Ele vem já com protetor de motor, lá também não vem, certo? E os três modos de condução que você pode selecionar aqui. Então você vai ter três níveis de velocidade, três modos de condução. Os mapas de potência. Para você conseguir ter uma potência melhor, uma economia melhor e ter até uma sensação de pilotagem melhor. E o ABS na roda dianteira. E galera, aí a diferença vai para... R$3.000? R$3.500, né? É, já, aí você vai ter que fazer uma escolha, tá? Porque vocês sabem que sempre eu prefiro o ABS, né? ABS salva vidas. Minha preferência sempre será o ABS. Mas, galera, pela diferença de preço, são R$3.500. Essa aqui é a versão CBS preta, tá? Também tem... Quais são as cores disponíveis? Cores disponíveis, preta e azul. Tanto ela no ABS, quanto ela no CBS. E assim, galera, R$3.500 de diferença é bastante coisa. Vale até a pena para você que já estava cotando a moto comigo, querendo levar para fora, e às vezes não comprou, optou por não comprar por causa do frete. Isso. Então você vai ter agora uma boa... opção de você estar comprando a moto, levando para onde você está, fora daqui da Bahia, fora daqui lá de frente de Salvador, e pagando mais barato do que você iria pagar anteriormente antes da promoção. E lembrando, Mega Motos envia as motos para todo o Brasil. Todo o Brasil. A moto vai embaladinha, tá? E você vai acertar aí o frete. E lembrando, galera, tem que pagar o frete, tá? Tem que pagar o frete para a sua cidade. Não é o frete da montadora, enfim, é o frete para sua cidade. E aí você vai alinhar com o Pablo, com o time daqui da Mega Motos, os valores do frete. A moto vai embalada, vai toda certinha. Você já tem experiência vários anos aqui junto comigo, mandando moto pro Brasil inteiro, né, Pablo? Com certeza. Inclusive, teve um cliente que ele decidiu vir aqui. Né? Teve um cliente que é inscrito aqui do canal. Uhum. Né? Vou mandar um grande abraço aí pro Magno. Ele comprou a moto aqui com a gente e ele foi rodando. Veio aqui, eu acho que ele mora em uma cidade a 400, a 500 quilômetros de distância. E preferiu vir visitar, fez um passeio, né? É, e voltou pilotando com a moto dele. Parabéns, Magno. Essa aí, então, a minha pegada também é essa aí. Eu compro a moto zero e volto pilotando. É totalmente impossível, né, Paulo? Vocês dão todo apoio, né? Totalmente possível. E também existe a opção de você receber em sua casa. Temos vários clientes. Temos clientes no Rio de Janeiro. Temos clientes em Fortaleza, temos clientes no Acre, galera. Gente, sabe o que é mandar a moto daqui pro Acre? Floripa, vocês já venderam pra Floripa? Florianópolis, né? Temos Fortaleza, Recife, Natal. Velho, Brasil todo a gente... Motos enviadas, tá, gente? Então enviado. Você aí... A gente nem veio aqui, nem viu meu rosto. Exatamente. E você aí que tá em qualquer local do Brasil, que tá fazendo... Faz a cotação aí na sua cidade, na concessionária Dafra, pra ver se consegue uma promoção dessa... Eu garanto que se você não conseguir, é melhor, vale muito mais a pena você comprar aqui na Mega Motos, essa versão CBS, a R$16.490. E também a ABS, faz a cotação aqui, se você entrar em contato aqui com o pessoal e pagar à vista, garanto, na versão ABS, uma canelada. A versão CBS não, porque já está com R$1.500 de promoção, mas na ABS, que é essa aqui, ó, se você pagar no Pix, à vista... Te garanto que tem uma canelada aí, Pablo, vai dar um descontinho, hein, Pablo? A gente negocia, né? Já tivemos aí o mês passado uma campanha muito legal. Vou decidir até o final do vídeo se eu lanço ou não de novo. E massa, aí a gente vai conversando aí durante esse vídeo e ver se eu lanço uma promoção também. Massa, velho, massa. Mas galera, aqui sempre vale essa canelada. Pablo é um cara que não perde negócio. Eu gosto muito desse meu patrocinador, porque Pablo não perde negócio. Isso eu sei. E se você... Agora é pra vista, né, galera? Não adianta você dividir. O cara quer passar em 200 vezes. Tem que ser à vista, a canelada tem que ser à vista. Bom, tá aqui, R$16.490, Apache RTR 200 CBS, tá? Tem a preta, tem a azul.
mais ou menos 20 unidades até o dia 15 de julho. A 15 de julho de 2023. Ou enquanto durar os estoques. Ou enquanto durar os estoques. Exatamente. Tá bom? E a ABS tá 19.000 e... 19.990. 19.990. Aí não tá em promoção, mas se você pagar à vista, você negocia aí com o Pablinho, dá uma canelada. Chama a gente no Instagram que a gente conversa. Dá uma canelada. Qual é o Instagram de vocês? @megamotosba. Então... Segue lá a gente, que a gente está sempre postando conteúdo, muita novidade, a gente interage com vocês. Então, vale a pena seguir a gente para conhecer um pouco mais do mundo do motociclista, né? Pablinho, vamos aqui para o Cruisinho 300? Vamos lá. Essa scooter aqui é espetacular, tá? Uma das duas Max Scooter que eu estou indicando no mercado brasileiro, tá? Veja só, o que a gente sempre fala aqui é o seguinte, a gente sempre... tenta, na maioria das vezes, consegue ter moto à pronta entrega. Hoje eu tenho a linha completa da Dafra à pronta entrega. Completa, completa. Tenho Cruisin 300, Cruisin 150, Maxin, Citicon. Então, tenho tudo à pronta entrega, com exceção da NH300, que chegou ontem. E chegou, acho que, 5 unidades. Então, a galera já estava na fila, já acabou. NH300 vocês estão vendendo feito água, né? A NH300 está sensacional. Uma moto boa, barata, já conhecida. Então, quem conhece a Nex, quem conhece a NH190 está aproveitando. Então, não está tendo tempo ainda de ter um estoque regulador para ter sempre a pronta entrega. Devido, acho que ainda a baixa produção da unidade. Vamos por ordem aqui. Cruisin 150. Cruisin 150, 16.990. Temos ela na cor preta, branca e vermelha. Beleza? Todas a pronta entrega. Cruisin 300, 32.990. Essa é a última unidade. Então, azul, né? Corre para não deixar para depois e não ter a pronta entrega, tá? Maxin, eu tenho ela na cor preta, que tá até ali. A gente recebeu duas. Achei linda, uma acabou preta. Hoje, ó. Tá linda, cara. Essa já tá vendida, tá linda, inclusive. Olha só, gente, tá linda a preta. Aquelas três motos são as motos que a gente vai entregar hoje. São as motos que estão vendidas para sair. Tá linda, cara. Tá linda. Parabéns. Então, a Maxin branca, a Maxin preta e a Citicon CBS também aqui, ó. Maxin, 38.990. Citicon, 26.990. Lembrando, já tive uma Citicon, tá? Mesmo motor da Cruisin 300. Excepcional, tá, galera? Para vocês que... Quase que eu derrubo aqui a moto, ó. Eita, vou ter que levar uma dessa pra casa se eu derrubar. A Cruisin 300 é o mesmo motor da Citicon 300. Já tive a Citicon, garanto a vocês. Essa moto aqui, para quem gosta de viajar com scooter, excelente, um motor excelente mesmo. Todas as motos da Sim, né, todas, inclusive NH300, NH190, todas são muito duráveis. São motos de extrema qualidade. E para você que está buscando uma Max Scooter, a minha dica. Cruisin 300, tá? Isso aqui é espetacular, espetacular. Inclusive, em relação a pessoas mais altas, com ergonomia, pode esticar o pé porque você tem essa plataforma alongada no estilo N-Max e é excepcional, tá? Para as pessoas mais altas. Ontem, inclusive, na live, indiquei para um senhor que ele tem uma Big Trail tal, e ele estava querendo uma Max Scooter e foi uma das duas melhores aí do mercado, a Cruisin 300. Então, dica hoje aí pra você. Hoje a gente tá tendo uma aceitação muito grande em tá relação a essa, cara, moto. Primeiro ponto positivo, ela tá surreal de linda. Então ela realmente tá chama atenção. Segundo ponto positivo, é uma moto que não é visada, né? E terceiro ponto positivo, ela tem uma ergonomia na pilotagem muito boa. Então quem busca uma moto nesse porte, ele não tá buscando uma moto como uma Apache. Né, ele está buscando um conforto na pilotagem, né, trazendo ali mais segurança para ele, dias de chuva se molhar menos. É, então, é um cara que está buscando e a praticidade outro tipo escuta, né, Pablinho? De objetivo na moto. É. Né, então a galera tem falado muito bem dessa moto. E se a gente for entrar em qualidade, aí que a moto é top, top mesmo. Quem já conhece a marca sabe do que eu estou falando. A moto E eu não tenho restrição nenhuma, tá, galera? Nenhuma. Qualidade absurda, motor durável, motor com economia. Então, para você que quer até deixar o carro para ir para o trabalho e quer abandonar o carro e quer ir de scooter para o trabalho, essa scooter aqui é espetacular, tá? Então, a Maxin é muito boa também. A Maxin 400, isso aqui é um conforto, é um sofá ambulante.
excelente. Aí é para você que realmente quer uma moto muito maior, mas essa aqui ela acaba fazendo aí a transição entre a moto, a scooter menor, com uma Maxi, né, que é essa Maxinha gigantesca. Essa aqui é o meio termo, mas é uma scooter extremamente robusta, econômica e potente, até mesmo para o meio urbano. Dá para viajar também. E temos aqui uma NH190? NH190, aqui. Quanto é que tá ela, Pabinho? Essa tá R$19.490. R$19.490. Pronta entrega também, tá? Tanto ela na cor cinza, quanto ela na cor azul. Cinza e... azul. E essa é azul, né? É porque tem, essa é azul. Tem branco, tem detalhe branco, tá, gente? Mas a parte da frente, a rabeta, azul. Então você tem cinza, aquela toda cinza. Isso. E azul. R$19.490. Beleza. Tem, isso aqui é uma Cruzinha 150? Aqui é a Cruzinha 150, tanto ela vermelha quanto ela branca. Lembrando qual o preço mesmo? R$16.990. Beleza, agora vamos passar para a Bull. Essa aqui é a linha Shinerai, vamos lá. Essa aqui é a nossa scooter automática, uma cinquentinha automática, tá, galera? Quem busca uma moto aí, você que quer uma moto, mas não quer estar ali passando marcha, quer uma moto barata para isso, essa moto vai lhe atender. Cinquentinha, ou seja, a moto 50 cilindradas, não é uma moto como que tem a mesma potência de uma Jet, mas é uma moto que anda bem. Então ela vai chegar aí aos seus 60 por hora, tranquilamente, talvez um pouco mais. Mas não chega à mesma potência de uma Jet. É para pequenas distâncias, você aí que quer, que trabalha em pequenas distâncias, essa scooter aí ela é muito interessante, porque você vai ter muita economia, e para pequenos trajetos, tá, gente? Pequenos trajetos, ela é automática, câmbio CVT, então ela é bem prática, bem econômica, mas para pequenas distâncias. Quanto é que tá, Pabinho? Ela tá R$10.990. Câmbio CVT, hein? Câmbio CVT. Aqui eu vou ter a Worker 125. Essa aqui é guerreira, viu? Caramba, eu gosto dessa moto, bicho. Isso aqui... aqui é a irmã da Severina. Cara, é a irmã da Severina. E é o seguinte, isso aqui eu recomendo pra caramba. Tô super satisfeito, Elias tá satisfeito. Elias Cruz, um beijo no canal Splicer. E galera, isso aqui pra mim foi a grande surpresa da Shinerai. Shine Ray. Guerreira, econômica, prática, leve. Para você que tem uma big aí e quer ficar low profile no trânsito, não quer gastar nada e quer ficar com a motinha aí para uso diário, aquele cacete diário, essa é a moto. Quanto é que ela tá, Pablinho? Ela tá R$8.990. R$8.990. Tio Chico, eu quero trabalhar. Não, fi, não é para você trabalhar. Não é para aquele cacete de você botar fardo, peso. Não é. É para você, se você quiser até trabalhar, vai. Mas bota um bag. São produtos mais leves. São percursos mais curtos. Isso aqui não é aquela moto para aquele cacete mesmo. Mas o que eu digo, quando eu falo, pô, Chico, você acabou de falar que é o cacete diário, é para você se deslocar para o trabalho, para você se locomover na cidade, com praticidade, com economia. Mas não adianta você botar fardo, peso, o baúzão atrás. Ela não foi feita para isso. Tá? Ela é uma moto super econômica. Para você aí que tem uma Big, uma Harley, uma moto gigante, uma super esportiva, cara, isso aqui, para você estar na metrópole, passar desapercebido, nem precisa botar seguro, você fica de boa, porque a moto é tão barata que já se paga. Então você deixa a tua Big em casa, final de semana roda, e durante a semana você roda com a Worker 125 por R$9.000. Aqui, ó. A minha experiência, eu tô dando a minha experiência, excelente, tá? Recomendo pra caramba. 125 mais barata do Brasil. É muito boa, Paulo. É. Além de linda, né? A galera da customização também é excelente. Aqui a gente tem as novas Jet, tá? A Jet S. Essa aqui já é com painel já porradão, né? Painel digital. Lindo painel, tá, galera? Estamos ela com acabamento marrom e com acabamento azul. Ah, ela já... essa azul eu não tinha visto, não. A moto tinha visto surreal, com esse acabamento aqui. Linda, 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 linda. A galera tá amando tanto que eu só tenho mais essa. Essa é uma cinquentinha, né? Essa é uma cinquentinha. E essa aqui é uma 125. Essa é uma 125, mas a moto é a mesma. Só vai mudar a motorização. Tem dois, é o mesmo modelo, mas com motorização, diferente. Essa aqui 125 tá por quanto? Essa aqui 9.990, 8.990. Vamos lá, pra galera que quer a resposta mais prática, velocidade. A cinquentinha. Cinquentinha a gente vai chegar aí. Tem cliente que me relata passar dos 80. Eu não tô aqui pra fazer top speed. Exatamente. Tem canal aí que
traz o top speed, mas é uma moto que você vai andar acima de 60 com facilidade. Mas beleza? Passa dos 80. É. aqui eu não tenho muitos relatos ainda de clientes com top speed, né? Mas eu sei que é uma moto aí que vai chegar aos seus 100 km por hora com uma certa tranquilidade. Não Entendi. Vai passar tanto, mas você vai conseguir em algum momento ultrapassar. Que é tipo ultrapassar, a Severina. Severina você chega assim. Vai numa ultrapassagem, né, em alguns momentos, até porque dificilmente tem cidades hoje no Brasil que permitem andar acima de 80, né? Em vias expressas, sim. É. E é o mesmo motor, tá, gente, da Severina, a mesma coisa. Mesma coisa, basicamente é o mesmo motor. É, só muda a carenagem. Só muda, né, a carenagem. Então, e com a Severina, eu chamo de Severina porque eu tô com saudade da minha Severina, eita. Mas a Worker é o mesmo motor dessa aqui, eu digo pra vocês, bate 100, sim. Tá? Aqui a Jet tradicional, tá? Então, essa aqui ainda é com painel analógico. Preço dela, R$8.290. Essa tradicional que você falou, que é uma cinquentinha? É a Jet, só que ela não tem mais, ela não tem um acabamento colorido e não tem o painel digital, e a alça também teve mudança. Ah, entendi. Então, ela é tradicional. É tradicional. Ela é mais simples, mas isso. Tem as mesmas versões, 20, 125, cinquentinha. Exatamente. Mesma coisa, só acabamento. Mesma coisa, só muda acabamento. E é qual o preço? Ela é mais barata. R$8.290, né? Cinquentinha, 125, 9.290. Tá falando aí de R$700 de diferença. Pô, aí é melhor pegar aquela ali, né, cara? Mas aí também tem a galera que prefere o estilo clássico. Quem não, né? Se, não, digamos assim, pra pessoa que quer economizar e não quer, às vezes, muita beleza, muita estética, vai continuar com a Jet, que ela já é uma moto bonita. Sim. Né? Só que ela não tem o painel digital, não tem a alça mais esportiva, não tem um acabamento colorido. Sim. Mas é o modelo tradicional de anos. Então... E o melhor projeto da Shinerai, o projeto mais amadurecido da Shinerai, que é o projeto Jet, mais de 12 anos aí de evolução, são motos que realmente já tem uma qualidade, já tem um amadurecimento da Shinerai. Quem tem sabe que a linha Jet, ela evoluiu muito e hoje traz muito mais confiabilidade. E tem alguma forma de pagamento facilitada? Como é que tá? Vamos lá. Esse é o valor de à vista no pagamento no Pix. Forma de pagamento, a gente tem cartão de crédito, que a gente faz aqui no crediário até 36 vezes. Isso é para toda a loja, independente se é Shinerai, Dafra, né, qualquer tipo de veículo, você pode comprar no crediário. Mas para isso... Entra a taxa, né? Entra a taxa, e a taxa não é a taxa negociável. É uma taxa que depende do seu cartão. Veja só, galera, no crediário, que aí é um financiamento dentro do seu cartão de crédito. Que é legal, tá? As taxas de juros são menores. Tem clientes, inclusive, que a taxa de juros fica muito melhor do que financiamento. E eu recomendo, tá, gente? Fazer o financiamento pelo cartão de crédito hoje tá valendo muito a pena, porque as taxas de juros são menores do que as financeiras, tá? Tá valendo a pena. Inclusive, então, tem cliente que eu consigo fazer em 48, que fica a mesma parcela, praticamente mais barato, mesmo prazo do financiamento. Legal, Pablo. E hoje, com a dificuldade que a gente tá tendo, né? Taxa de juros alta, né? Crédito tá difícil... É uma forma bem interessante, né? Financiar no cartão de crédito. Isso. Então, além do financiamento, o que mais? Além do financiamento do cartão, que a gente chama aqui de crediário, né? Essa modalidade, infelizmente, é só presencial. Então, para você que quer comprar online, não tem como, porque é um financiamento. Então, precisa colocar o cartão na máquina para simular, tá? Aí a gente tem o crédito. O nosso crédito vai até 18 vezes. Tá? A gente está brigando para conseguir aí mais parcelas e estamos vendo se até final do mês agora de julho a gente consegue colocar em até 24. Tá? Mas é um crédito aqui, daqui mesmo. Crédito. Né? Então é a pessoa vir com o cartão e passar o cartão de crédito, não é financiamento. Ah, entendi. Crédito não é crediário. Mesmo. Crédito. Caramba, mesmo legal. Que você vai no mercado, você quer contar no crédito. Vai na loja de roupa, divide no crédito. Uhum. Crédito. Mas entra juros, né? Entra juros. Nossa taxa é 1,2 ao mês. Sendo inscrito, você vai falar... Estou lançando a promoção que eu falei no início do vídeo, tá vendo? Sendo inscrito, você vai me chamar no Instagram que eu vou lhe dar uma redução de taxa. Legal, Paulo. Certo? Então você vai me chamar no Instagram, vai lá no meu Instagram, vai falar comigo, viu o vídeo, quero uma redução, eu vou ver o que eu consigo naquele momento para você. Beleza? Ó, o Instagram tá aí na tarja, é @megamotosba. Então, vai lá, chama no direct, viu o vídeo, quero comprar minha moto parcelada e quero a redução da taxa. E eu vou conseguir algum diferencial para você, beleza? Temos aqui a forma de pagamento convencional, que é o Pix,
Então, esse é o valor dela, R$8.290 no Pix, dessa moto aqui. As demais, todas vocês já viram aí no vídeo, beleza? Então, temos essas quatro formas de pagamento e ainda temos o consórcio. Beleza. E a depender do que você busca, você pode estar pegando o consórcio com a gente também. Beleza, Pabinho. Vamos, por último, eu queria mostrar o meu xodozinho elétrico, que a culpa é sua, que você me fez gostar daquela moto ali. Vamos, você puxa ali aquela moto ali, por favor. Pronto. Porque a culpa é sua, e somente sua, porque eu realmente eu estava muito resistente, isso há um ano atrás, eu estava super resistente, Pablo insistiu, a culpa é sua, velho. Culpa totalmente sua, SHES da Shinerai, hoje a melhor moto elétrica do mercado, quando se fala em custo-benefício, o que se promete e o que se entrega. 75 quilômetros, eu postei um vídeo da Shinerai ontem, dia 27, e a galera, poxa, qual a autonomia, galera? Promessa, 75 quilômetros com uma bateria, o que promete se cumpre. Depende do teu peso, depende da tua mão de alface, depende se a sua cidade tem muita ladeira ou não, mas no mínimo você vai aí com 60 quilômetros por bateria. No mínimo, se você for pesado, se você tiver ladeira, não importa, porque eu testei essa moto aqui e ela bateu 70. E olha que eu rodei até acabar a bateria, cara. E ela tinha duas cargas somente. E de acordo com a própria Shinerai, depois de 10 cargas é que ela libera todo o seu potencial, né, Pablo? Seu potencial. Na verdade, hoje essa moto aqui está sendo... Eu digo a vocês assim que é algo que está me impressionando. A qualidade nessa questão de autonomia e de cumprir o que promete. É a melhor, Pablo. É a melhor, cara. Porque eu tenho muitos clientes aqui que compram a moto, né? É uma moto hoje que não exige muita manutenção, então não, dificilmente não vai dar problema. Tem um cliente que está andando também e testando, né, em momentos que está chovendo. Não, eu não indico que você ande 100% na chuva, e depender do toró. Cara, mas não dá pau não, viu? Não dá pau não. Essa moto, ela está muito bem construída. Mas tem cliente que me diz, ó, Pablo, eu estou andando e começou a chover, eu continuo o meu trajeto. E me atende bem. Mas para isso, você precisa ter um certo nível aí de consciência de uma moto elétrica. Né? É, só mais um detalhe, Pablo. Quando você falou passar imposto, eu preciso deixar claro, você não pode ultrapassar a metade do motor, tá? Você não pode passar num alagamento acima da metade do motor. O motor fica na roda. Então isso é regra para toda moto elétrica que tem motor atrás, tá? Na roda. Então você não pode passar da linha, do meio do motor. Isso é regra para todo mundo que tem moto. Mas, cara, essa hoje é a melhor moto elétrica da categoria, desse padrão aqui, nesse custo-benefício. Fala. Inclusive, Chico, você falou aí da questão do motor, né? Pelo motor ser na roda, a gente ainda não sei nem se existe, mas tecnologia que traga o motor fora da roda, sei lá, aqui dentro, sim, que evite esse problema, né? Mas a gente aqui nas revisões, nós fazemos o teste para ver se tá entrando água e caso esteja passando alguma coisa, a gente coloca um novo vedante. Ah, legal. Para inibir ainda mais e dar mais segurança pro proprietário de uma moto elétrica. Eu, particularmente, eu tenho interesse numa, tá? Eu tô bem interessado porque, cara, eu mudei muito a minha visão desde que eu peguei a moto por sua culpa. Porque você insistiu muito, cara, e nesses últimos 12 meses, desde que eu peguei aquela, praticamente quase 12 meses, né, que eu peguei a SHI, que eu fiz teste, que eu já mostrei pra vocês, cara, ela se mostrou a melhor do mercado na categoria e o custo-benefício. Quanto é que ela tá hoje? Ela tá R$19.990, tá, isso é o valor à vista, bateria R$5.990. Ciclo de recargas da bateria dá em média 5 mil recargas, que vai dar, não, desculpa gente, 2.500 recargas, tá, que vai dar em média 5 anos. Eu troquei a quantidade. O ano, beleza? Pela, o ano pela recarga. Então repete aí, então dá 2.500. 2.500 ciclos de recarga, ou seja, se você reduzir a bateria completamente e recarregar de novo, isso em média em dias, dá 2.500 dias, que dá aproximadamente 5 anos. Beleza? Essa bateria, ela leva em torno de 4, 5 horas para carga completa. E um ciclo, você tem que... É bem diferente, tá, gente? Não é simplesmente se a bateria tiver 50% e você carregou, não é um ciclo. Isso não considera um ciclo.
Então, ciclo é quando você realmente você esgota. Não é, você não esgota 100% porque ela tem uma margem lá que você não enxerga. Mas, gente, excepcional. Você consegue colocar duas baterias nesse compartimento e elas não são ligadas em paralelo. Então, você tem que parar, desconectar e conectar outra. E a grande vantagem, com uma bateria você consegue torque, potência. É bem diferente da concorrente, que inclusive prometeu e não entregou moto para ninguém, para poucas pessoas, né, entregou. E as baterias estão ligadas em paralelo, mas a moto só tem a real potência quando tem duas baterias. Essa não, galera. Eu já fiz teste. Essa é independente. Essa é independente. Eu vou deixar o card aí para vocês verem. E essa moto, com uma bateria, ela vai ter torque, potência, você vai conseguir até o fim, cara. Eu fiz o teste até o fim da carga, ela me entregou, ultrapassei carro, por isso que eu digo, sem nenhum medo. Essa hoje, a SHE-S, é a melhor moto elétrica do mercado. Eu tive até um cliente que comprou a última SHE com a gente, um azul, inclusive, que ele elogia muito a moto, e é um cliente que se surpreendeu com a qualidade da moto. Caralho. É, então, um cara que, inclusive, também é inscrito aqui do canal, e o cara fala muito bem da moto e ele está amando. Tem um gosta SB, tanto ó. Que veio comprar a segunda bateria. Comprou a segunda bateria. Comprou a segunda bateria. Eu recomendo, tá, gente? Compra com duas baterias, porque aí você desconecta uma, conecta a outra, tá tudo certo. Você consegue tirar a bateria, levar para carregar em casa. Ela vem com carregador levinho, tá? Não é um carregador pesadão. É... Até dá pra colocar o carregador, se você levar uma bateria, você coloca o carregador. Eu tive uma situação com essa moto, cara, uma moto de teste, que eu tava lá perto do Alphaville, tava testando ela, e aí o mole foi meu que eu não carreguei. Eu dei mole. Cara, a moto parou na frente do posto de combustível ali no Alphaville. Exatamente ali na frente do posto. Liguei pra minha mulher e disse assim, amor, traz aí o carregador. Velho, eu fui na farmácia, aí a moça me permitiu carregar. Cara, 30 minutos a bateria já tinha passado do suficiente para eu chegar em casa. Eu podia ter esperado 15, velho. Eu esperei 30. Mas se eu esperasse 15, eu chegava em casa. E é muito bom, velho. É muito bom. Tá, além então... disso, é muito barato, né? A gente tá falando de uma moto que vai gastar aí quase 2 centavos por quilômetro. É muito barato mesmo, cara. Vale a pena. E vamos lá, a galera que quer trabalhar, ó. Essa moto aqui... É uma moto para você que vai trabalhar com pequenas entregas, com bag, num raio muito pequeno. Se você tem aí uma lanchonete que vai fazer pequenas entregas, né, num raio pequeno, né, num bairro, você pode fazer isso, tá? Mas, fala aí, Pablinho. Eu tenho uma estratégia aqui que eu tenho cliente que tá testando. Ele tá querendo falar, vai, fala. Velho, é o seguinte, ele levantou, se você falar. Quer fazer entrega, vai lá. Pequenas entregas, galera, não é uma moto para você colocar... Como o Chico falou, fardo. É, nada, não é, gente, não dá. Se você tem ali a sua pizzaria, você tem uma hamburgueria, ou se você tá querendo trabalhar com isso, rodar ali iFood para pequenos trajetos dentro do bairro, né, que são entregas rápidas e que você volta, sim, sim. Vale a pena você ter a segunda bateria como um checkpoint ali. Isso. Você roda. Isso. Quando tiver perto de descarregar, você tira, bota para carregar, pega outra. Exatamente. E aí, é velho, ó. Economia 100%. É sério, galera. Até mesmo para você que tem um pequeno negócio, é esse ciclo aí que o Paulo tá falando. Você vai botar, você vai fazer um investimento, que é um negócio, né? Então você vai investir aí em torno de 25 mil reais, né? 25 mil reais, numa motocicleta dessa com as duas baterias. Eu digo investimento, gente, porque é a entrega, né? É uma ferramenta de entrega, tá? Então você que tem um pequeno negócio para fazer as entregas no seu bairro, é um investimento interessante porque você não vai gastar com combustível e a manutenção é muito reduzida porque você vai ter que fazer as lubrificações das partes móveis, com engraxamento, você tem o fluido de freio e é isso. E acabou. E é. Pastilha de freio e tal, mas é uma moto que é muito leve, tá? Para muitos que falam, ah, tio Chico, esse pneu é muito fino. Galera, o pneu é fino porque diminui o arrasto, tá? O arrasto ele é menor porque é uma moto elétrica. Então por isso que ele tem um pneu fino assim. E tem toda todo a lógica para isso. Outra coisa, muitos de vocês vão perguntar, tio Chico, equivale a que tipo de moto? Ela equivale a uma cinquentinha, tá? É, talvez uma moto 100. Então velocidade máxima de 90 km por hora.
tá? Eu sou um cara pesado, bati 90 km por hora com a carga aí até 70%, 70%, 60%, ela bateu aí os 90 km por hora no plano, mas cara, sobe ladeira, tem torque para ultrapassagem, até mesmo no fizinho da bateria. Pablinho, vamos fechar o vídeo. Primeiro assim, ó, parabéns, muito obrigado, cara, por você ter insistido, porque hoje eu tenho muito orgulho dessa moto, cara, de eu ter feito lá no início o teste. Eu te agradeço muito, cara, porque... É o futuro, né, velho? É, cara, e essa moto aqui, muita gente está comprando, muita gente está satisfeita. E vamos lá, vamos fechar o vídeo, convido o pessoal para vir para cá e fala da promoção da Apache RTR 200. Pronto, vamos lá. Duas coisas. A primeira, a Apache, de 17.990 por 16.490. Então são aí R$ 1.500 de desconto para pagamento à vista ou no cartão com taxa. Beleza, galera? Isso é muito importante. O outro ponto é o seguinte, se você é inscrito, aí eu vou perguntar até a Chico agora se é possível. Se você é inscrito, para você ter direito agora à promoção que eu vou lançar aqui agora, a promoção é a seguinte, você vai ter o desconto na taxa ou capacete e tanque cheio. O capacete, como é que funciona? Você ganha um cashback de R$ 150 para comprar um capacete. Então você vai comprar a sua moto, vai ganhar um cashback de 150, vai poder escolher qualquer capacete disponível na loja e vai comprar esse capacete com 150 de desconto. E ainda vai levar o tanque cheio. Caramba, beleza? Então é um cashback de R$ 150 mais o tanque cheio. Mais um tanque Mas cheio. Mas lembrando, não é dessa não, tá, galera? É tanque cheio dessa aqui. Gente. Essa aqui você já vai com a bateria já carregada. Tanque cheio, é. Agora o seguinte, aí a gente vai deixar aqui na descrição desse vídeo o link para você clicar e se inscrever para participar da promoção. Show de bola, show de beleza? Bola. Beleza, a gente consegue fazer isso? Claro. Pronto. Manda o link. Amanhã, dia 29, já estará no ar. Pronto. Aí, como chega muita gente, vocês precisam... Ó, tô aqui para comprar, quero comprar. Então, você vai falar comigo no WhatsApp ou no Instagram. Você vai me chamar no Instagram, @megamotosba. Preencher o link. Você clicou no link e vai cair na página. Você vai colocar seus dados para a gente saber que você viu o vídeo. Sim. Certo? Segundo passo, você vai no nosso Instagram e vai dizer, ó, eu vi... o link, o vídeo do tio Chico, e eu vou te mandar o código com desconto para você comprar a moto. Perfeito, perfeito. Beleza? Eu vou colocar tanto o link do Instagram de vocês na descrição desse vídeo, tá? Na descrição e também no primeiro comentário fixado. E o link também de cadastro para você que vai comprar a moto aqui. Pode ser qualquer uma, tá, gente? Inclusive essa aqui, que você vai ganhar o cashback para comprar o capacete e já vai com a bateria carregada. Com exceção da Apache... 200, tá? Porque eu não consigo colocar promoção em cima de promoção. É, Apache 200 é uma coisa... CBS. CBS. CBS, exato. Tá? Então, fora dessa promoção, Apache RTR 200 CBS. Isso. Mas a ABS tá dentro... ABS e todos os outros modelos. Ah, tá. Acabou a promoção da Apache. Eu consigo, beleza? Então, essa promoção, vamos colocar até o dia 15 de julho? É o dia 15 de julho. Fechou. Tanto Fechou. A promoção da Apache CBS... né, de R$ 16.490, quanto cashback de R$ 150 mais tanque cheio. Até o dia 15 de julho? Pode ser. O do cashback a gente pode manter até o final de julho. Até o final de julho? É porque a outra, não sei se eu consigo por causa da Dafra. Tá bom. Essa é uma promoção 100% minha. Fechou. Fechado? Então, Pablinho, obrigado, cara. Valeu mesmo. Agradeço demais pelo apoio que você está dando aos inscritos. E vamos nessa.